said the brothers on the rise now. Woo! Endless celebrations all in my house. Yeah. Levitating now, I'm super duper fly now. Yeah. London boy, but they see where I reside now. Put the time in while you always yelling time out. Yeah. F a critic, cause I know I'm coming with it. You were sitting, you were wishing I was handling my business. Yeah. Now I got the ball like Harry Potter playing Quidditch. And my business is humongous, you were thinking that happens in it. Damn, man, I'm all that, yeah, I'm all that. I'm all that. Looking for that whip, yeah, that what you call that. Caralho, que rebeldia, né, mano? Pra que isso? Só uma levantada, mano. Nem era pra mim, velho. Bala perdida. Aqui azedou, né? Não tem uma calzinha de Target, pô. I'm going mainstream. Flow like water, so I'm going mainstream. Yeah, I'm going mainstream. Flow like water, so I'm going mainstream. I'm going mainstream. Mainstream. Matei o meu, se cada um matar o seu, dá bom. Ai! Você é louco, cachorreira. Que da hora, hein, esse PVP, hein? Não dá, eu não posso ficar perto de ninguém, uai. DJ correu do Asa. Bom, o DJ é bem forte aqui, pô. Claro que ele não é no naipe dos China aí, né? Porque... o Steam é outro nível, mas ele é bem forte, pô. Limpa a massa, né? Vou colocar o boga do Ted, ó. Põe! 11k. Tirei a Eva pro Minerete matar ele. Miss. Ficou de xereca. Os caras falam pra poder entrar, só eu entro, pô, que acabou, gal. E os caras grandão, mas não tem como ir nas taístas de primeira assim. Tem que seguir o target que os caras estão passando ali. Se eu der qualquer hit, já ajuda, né? Os caras passam um target, você vai ignorar o target? É mó difícil fazer isso que ele tá fazendo ali, puxar a cauda e um PVP desse. Caralho, olha o Baby X. Isso, tem coragem. Eu acho que tem pouca gente, pode trazer mais. Ir assim a loucura é a cal, cara. Tem que seguir a calma. O cara mandou entrar e se matar, entrei e se matei. Muita gente entrou e se matou também, ó. Eu tomei três lapadas do Dito ali, as pernas ficou até tremendo. Que isso? Tá achando que é quem, rapá? Tá porra, não morre, viado. Ai, ué! Não pegou em mim. Vou no Ted, que é mais fraco. Toma. 11 mil. Mano, nasci ontem. Não deu miss, ah, o tirão não dá miss, né? Ah, demora pra renderizar, mano. Se eu tivesse saído. WB, que WB, cara? Ué, os caras quitou tudo! Aranha,
Sair da torre pra ir pra fazer crucã, é loucura. Sem conteúdo pra você, porra, foda, né? Os pacotes mais fortes de Nightcrawls não estão disponíveis em real, mas agora você pode adquiri-los e ainda com desconto. São mais de 300 tiros de montarias, mais de 100 buffs PVS, mais de 100 buffs PVPs, com mais de 300 tiros de visual de arma, de 13 a 27 mil diamantes. Tudo isso num preço muito mais acessível. Trovax, do Mira, para o Nightcrawls, auxiliando em sua progressão. Acesse o link do Discord na descrição e garanta logo o seu pacotinho com desconto.